Ok, muito bem-vindos a esta sessão de encerramento. Thank you, Mara, for accepting our invitation to give this speech. I will just introduce you in Portuguese and I'll come back to you in some seconds now. Portanto, o Mahan vai nos apresentar e que melhor maneira de encerrar a conferência do que o Plano Nacional Francês para a Ciência Aberta. O Mahan Dhakoh é conselheiro de Ciência Aberta do Diretor-Geral de Investigação e Inovação do Ministério Francês do Ensino Superior, Investigação e Inovação. Tem estado altamente envolvido no processo de redação do Plano Francês de Ciência Aberta e está profundamente envolvido nas atividades do Comitê de Ciência Aberta. Foi fundador e diretor do Open Edition, uma infraestrutura académica dedicada a publicações de acesso aberto em Ciências Sociais e Humanas, criada em 1999. Recebeu a prestigiada Medalha de Inovação do CNRS em 2016, sendo o segundo investigador em Ciências Sociais e Humanas a recebê-la. E também é autor de uma dúzia de artigos e dois livros sobre Humanidades Digitais e Ciência Aberta. Thank you once more for participating in this conference and giving this speech. You may start. Thank you. Thank you very much for your invitation. I'm very glad to be here with you. I'm sorry not to be able to speak in Portuguese. My father would be able to do that because he went 30 years in your country to teach gravura in Lisbon, Porto, and Cervera. But myself, I cannot do that. So I know that some Portuguese people still speak French, but not all of them. So I will speak in English. I'm sorry for that. And if needed, just ask me to slow down or to explain a bit more explicitly my talk. So I will share my screen and you will say if you see it correctly. So normally you should see my... Yeah, we see the slides, not in presentation mode yet. No, now I should be yes, in presentation mode. Okay. It's fine, thank you. So I will try to introduce you, as I know that it's late in the day and you are a bit tired, but I will try to introduce you the French National Open Science Plan as a contribution, a national contribution to an international open science vision. So we have published the National Open Science Plan in July 2018, so two years ago. It was presented in Lille at the LIBER conference by the minister, Frédéric Vidal herself, as a major initiative in France for the for open science. So before that, we made a law, we published a law in October 2016, which is called the Digital Republic Law, which is stating two new articles very important for us. The first one is giving a new right for authors concerning the publications. So that means that when a researcher is 50% publicly funded, then he has a right to publish his article in a present repository, in an open archives, 6 or 12 months after publication, even if the publisher says that is against it. So it's a new right for the researchers in France. And there is an article about that research data. There is a new duty, not a right, a duty for universities and research performing organizations. The Article 6 is saying that open data should be the default for all publicly funded research. So for all publicly funded data. So thanks to this law, we have two new steps going towards open science. And now I can present the main decisions that are made by the Open Science Plan of 2018. Concerning open access, we have decided to make it mandatory for the project. So if you have a publicly funded project, research project, then you have a mandate to open all the publications
related to these projects. We have also decided to create a National Open Science Fund. This National Open Science Fund is not an IPC fund. It's not an article processing charges fund. It's a National Open Science Fund dedicated to promote bibliodiversity. So to help platforms, to help publishers to go open access. And we have also decided to give more money and more support to the National Open Repository, which is called HAL. The National Open Science Fund that we have created is dedicated to support open access and to develop what we call bibliodiversity. So bibliodiversity is the opposite of a highly concentrated publishing sector with only 5 publishers. Bibliodiversity is the opposite, with a lot of small and medium-sized publishers, with a diversity of disciplines, diversity of languages, and not a very highly concentrated landscape. The National Open Science Fund was started with 3.5 million euros a year. We used this money coming, the money is coming from Elsevier savings because we negotiated with Elsevier hardly and we made some savings. So most of the saving is given to the National Open Science Fund. And some other savings coming from Springer are also going to the fund, and the other money is coming from the ministry. We have published our first call for project in December last year, and the result will be published at the end of this month. And there will be a new call each year, and we will publish a new one this year. The plan has decided that we needed to invest money in open science, but if we did that to unstable initiative or to initiatives that would be bought by Elsevier or by Springer later, it would be very dangerous for us. So we decided to support this kind of principles for open scholarly infrastructures that has been published in 2015. And we have transformed them in exemplary criteria for funding for the National Open Science Fund. That means that we have designed 44 criteria for helping initiatives. If they are not respecting these criteria, then we will not give them the money, the National Open Science money. The other idea that we defend in this National Open Science Plan is that we have decided to join the Coalition S and the Plan S, but inside the Coalition S, we have explained and defended the idea that there could not be only one size fits all in open access. So we recommended and we still recommend the coexistence of different worlds. The one is the open archives that is green, with some people call it green mode, and open access publishing also, based on fair, transparent, and economically sustainable business model. There are two different ones, the gold open access model and the diamond model. So we have highly supported this idea of different worlds to reach open access. And we are very happy that the Coalition has heard us and has decided to set up a new research about diamond publishers, small or medium-sized non-publishers that are not asking APCs, article processing charges, to their authors. And there is also a new decision made this summer by the Coalition S, which is in line with our requirements, which is Plan S rights retention, which is fully compatible with the Open Archive and Green Concerning the research data, we have decided to create the position of National Chief Research Data Officer and the creation of a network of research data officers within all the research institutions in France. We have made DMP, Data Management Plan, mandatory, and we have created dmp.opidor.fr, which is a service that you can use to write your DMP.
we have decided to create a different new services, certification process for data infrastructures. We have decided to create a simple generic data hosting for long tail of research data. We have decided also to support the Research Data Alliance, which is very important for us, the RDA, and to give money to the Software Heritage, which is the code source library, the memory of every source code, which is online in the world, etc. We have also published different calls with grants in order to help our community to raise their capacity to handle the research data process. And the third part of the plan is a transformation plan. So we want to transform the community, the usage, the culture. So for that, we have promoted and we try to promote more and more training and online training concerning research data, concerning reproducibility of research, or different research data curation in different disciplines, in this example, in physics and chemistry. We have also asked every research performing organization, every university to release and to publish an open science plan. So different organizations have already done that, like CNRS or the major Paris-Saclay University. And we have many more universities that have already done and published their own open science plan. And the other idea that we have is that we need to make the open science easy to understand for the young PhD students. So we published this year this passport, open science passport, with, as you can see, easy to understand documentation and with nice illustrations in French, but we are translating it in English. And if you want to translate it in Portuguese, it's open for you, it's in CC BY. And we have sent 20,000 copies of this guide in paper to the universities and to the PhD students this month. In order to achieve this national open science plan, we have decided to create the French Open Science Committee. The French Open Science Committee is dedicated to coordinate at national level every open science initiative in France. The president of this committee is Bernard Lautourou, the Director General for Research and Innovation. And this committee is divided in four layers. The steering committee with 40 people representing the presidents of major research performing organizations and major universities. Then the executive board is composed of 24 people with representative of the major organizations plus experts coming from the working groups, and 80 people in the different open science groups. The main groups are publication with the data skills and international coordination. And then there is an online forum with 300 people, which are considered as 300 open science experts in France, and we can discuss with them on this forum. The mission of the French Open Science Committee is depending on the layer you are discussing with. The first one is the steering committee, which is making decisions about money, funding mechanism, policies, and priorities. The second one is the executive board, which is coordinating the institutions in order to implement the National Open Science Plan. The working groups are providing recommendations, user guides, advices, best practices concerning the different topics of the National Open Science Plan. And the Open Science Forum is a place where we give feedback, questions, and ideas coming from the research community. We have a website, ouvrirlascience.fr, which is meaning openingupscience.fr, which is quite fully translated in English and in French, and which is containing major resources that are needed to the French community. We have also an agreement with an online journal, which is an online newspaper, which is collecting good news from open science, which are articles not showing what researchers should do with open science, but do actually
with Open Science, with good news from Open Science, providing example success stories about Open Science. We have also decided to create the French Open Science Monitor, which is an open monitor based on open data, an open methodology, an open code, in order to have a French national Open Science Monitor, not depending on the Web of Science or depending on Scopus. The result is that we have 49 open access articles a year in France, which is quite good, but you see that we have more to do, which because we need to achieve 51% more open access, because we have 51% closed open access. And what we need, we see when we have the view of on the discipline-based open science monitor, we see that there are very high differences between the different communities. When you see to have a look to mathematics, you see that they use mainly open repositories. And when you see biology, they use mainly publishers and open repositories. So each discipline, or humanities are mainly released open access by publishers, for example. So we need to adapt on the different culture of the different communities and not to have only one way to achieve open science or open access. So as a conclusion, I would like to highlight the need for international coordination because a national open science plan is good, but is not enough. So we are building national open science plan in France, in Finland, in Netherlands, in Ireland, in Switzerland, and we expect more countries to publish, to discuss, and to release open science plans in order to achieve a European, a pan-European, or even international worldwide landscape where each country would have an open science plan. To help to do that, we have created CONOSC. CONOSC is a Council for National Open Science Coordinations, which is a network of national open science coordinators like me. And so it has been created by Finland, Netherlands, and France. And of course, Portugal is fully welcome as soon as you will have a national open science coordinator or someone like that. We are also heavily invested in the G7 Open Science Working Group. This is a photo from the G7 Open Science Working Group in Paris 2 years ago. And we are also invested in the OGP, Open Government Partnership, OECD, UNESCO, and so many international organizations that are tackling today open science policies. And we want to help them to take into account the diversity of the situations. So what we need to do as a conclusion is to help to mutualize open science services and infrastructures, because we need robust services, robust open science platforms. This is very expensive, and we need to avoid to have only at local level, but to have them at national or continental or even more international level. Thank you very much. I'm fully available for discussions and questions coming from you. Thank you very much for this inspiring talk. We have now, I would say, 10 minutes for questions and answers. And I invite the audience to use the Q&A to ask those questions. Even if the questions are asked in Portuguese, you will translate it to me. So sure. Yeah. Mm-hmm. Do not hesitate to write in your own language. Okay. While we wait, I can shoot the first question, or do you want to do it, João? Yeah, I was asking something, but go ahead. It's kind of to know what is the status in France. I know Couperin is doing the licensing with the scientific publishers, and you mentioned that in the Plan S adoption,
Open access publishing should be fair, transparent, and economically sustainable. So my question is, how successful have you been in implementing this guideline and with the main publishers? You mean the guidelines from the coalition as? No, you said that not all size fits all, and you have asked for fair, transparent, economic, sustainable. How successful have you been with that approach with the big publishers? We are not successful with the big publishers. With the big publishers today, we negotiate to lower the prices. Mm-hmm. And to have an open access option inside the negotiation process, we did that with Elsevier. So we lowered the price of 5% the first year, and in 4 years of 13%. And this money is going to the other publishers. Mm-hmm. In fact, this money is going to the National Open Science Fund. So it's a way for us to have a balance between the difficulty that we have to negotiate with the big publishers and the aim that we have to help the diversity of publishers. What we did is with Elsevier is that we had a green option. So after 12 months, all our French authors will have an open access, article open access without paying APCs. And after 24 months, they will send all our papers, and we'll put them inside the National Open Access Platform, the National Open Archive, which is called ALP. But to be honest, today the switch with the big publishers is not fast, and it's not easy, and we are not in a rush to change the system, because what we focus on is the small and medium publishers, not the big ones. And to say a last word, Kuprin is, of course, a member of the National Open Science Committee. Mm-hmm. Okay. Eloy, I have a question from the audience. Do you want to ask first, or? Go ahead with the audience. Yeah. Okay. So when we had a fantastic, keynote in the opening, and we are discussing one of the main drivers of open science, and which is, of course, evaluation. So the question is related to evaluation. So how do you use evaluation to foster open science in France? I think this is the right question, Bianca. If not, please rephrase it or so. Mm. Oh, that's it. That's it. Thank you, John. Okay, this is, I would say that it's the mind, the change will be driven by evaluation. So I would say that the national plan is saying that DORA manifesto, San Francisco Declaration on Research Evaluation, and the Leiden manifesto about bibliometrics are the major ones, and we are supporting them. And after the plan has been released by the French minister, then all the research performing organizations decided to sign the DORA manifesto. Mm-hmm. This is the first step. But when this is only declaration, so it is only words. So we don't know how the organization will implement it. What we know is that the CNRS, which is the biggest research organization in France, has decided this year that now they would evaluate only five papers, the five best papers from three or five last years, and not so many papers, only five. So the researcher is asked to provide only five papers and no more. So this is a way to implement slow science and to reduce the quantitative approach of evaluation. This is the first step. CNRS also asks that all the papers coming from a researcher that are in the curriculum vitae of the researcher are to be in AL. So if they want to be evaluated,
say there is only one way is to provide a full text to app, like they did in Liège, in Orbi platform. So it's a major change, but it's not the end of the process. It will take years. So we need to have a more robust evaluation process with recognizing research data creation, research data release, and so on. This is not finished yet. So we are very keen on having something like a coalition as of evaluation with other countries, with European Commission, something which would be a network, a strong network with commitments coming from everybody, because everybody is saying, if I change myself, I will lose my power because the other will not. Absolutely. Do that. Science is global, yes. Mm-hmm. Yeah, so at European level, there is an opportunity to create this coalition as of evaluation with strong commitments coming from everybody. So we are very open to any discussion, to any experimentation. We know that a manifesto is not enough. It's a first step, but it's not enough. So we will learn some research about this question on how other countries are implementing the air research, the DORA manifesto in UCL, in Switzerland, in your country, for example, to know where we can learn from best practices, the good ideas in different disciplines. Because one difficulty of the issue is that the disciplines are very different from each other. Mm-hmm. Okay, so we have at least three additional questions, but I want now to give the voice to Eloy, and then I will follow the questions by order. Eloy. Okay, thank you. I just want to first congratulate Manga for the presentation and also for the plan. And there was a theme that was also on the opening keynote from we have Amy Brand from MIT Press, and she was exactly calling for open infrastructures and community-led infrastructures. And I think this is also what I strongly believe in, but there is a problem currently that we need to support them, and we need to divert resources from the that we are investing now in other parts, especially on big publishers, to support. And we will need just a fraction of that money, but we need that money, as you have done with some savings from Elsevier and Springer. So my question to you is a twofold question. One, how can we do it? Do you think that we can do it incrementally, or at some moment we have to have a kind of a more radical approach? And second, if you have some plans for your national funds to increase the resources for supporting bibliodiversity, that's something that, of course, we all believe in. So it's very difficult to have a revolution, because it would mean canceling subscriptions. This is the only revolution that we can do concerning this topic. Last year, France was not ready for canceling the Elsevier agreement. I was thinking that we should at least stop for 1 year to save 35 million euros and to put everything in the National Open Science Fund. That would change everything. The decision was not that. So maybe we could do that later, I don't know. But we can do it incrementally without making a revolution, but it's it's very difficult. The other question is, will we have more money than 3.5 million for the National Open Science Fund? So there are two answers to this question. The first one is that every university, every research performing organization is invited to contribute to the budget. So CNRS, INRIA, and IFREMER has decided to do so. So they provided together 650,000 euros, which is quite a good amount. And we hope that more organizations will provide us money. But this will not be enough.
So we expect to increase the volume of the budget, but I cannot make it public today. I hope to. We have a new law called the law for research with some more money. And we hope to be able to provide more money to those funds. Today it's not this public. Thanks, Nora. Okay, so the next question is related to Plan S. You said that one size does not fit all, and the question is in fact very broad, and it asks kind of your opinion on the Plan S. So it's difficult to answer is such a broad question, but. I can say something. I can say that divided we fail, united we win. So the Plan S, the first quality of Plan S is to make a coalition of players that are invested in the project, committed to the project. So sometimes I don't agree with some of the Plan S positions, mainly because they are driven by very highly funded charities, which are focused on biology. So they are the sub part of the system, very rich and very specific. And sometimes they think that their view should be the only view. This is not possible. But the opposite, being divided, not being a part of the coalition, would be very dangerous for us. So we have decided, even if we had some criticisms to provide to the coalition, some fears, and even if we are a bit skeptical about some decision of the coalition, divided we fail. So this is the first thing. Come together around the table, make decision together, and try to be more open. So it's the reason why we said we needed different roads, green, gold, and diamonds. And more in diamond is and green is going faster in the coalition less. And at the beginning, they were not in the scope. Mm-hmm. So why is it that like that now? It's because we were there and we asked again inside the coalition. Okay, thank you. As Eloy says, we will stay the same if publishers maintain the control, and they maintain the control with the APCs. Now, I understand that the French would like to have the infrastructure for managing science, but in having a Plan S and not to divide, they accepted comply under certain conditions. For instance, if as you said, it's a sustainable, reasonable amount to be paid for the APCs. So the next question is related to embargo periods. Mm-hmm. I'm not sure, but I think I saw Article 30 stating that the embargo periods in a national law, I think 6 for STM and 12 months for social sciences. Yeah. How does this work with the embargoes period that publishers, and namely the big ones, do not respect these embargoes? So what is supposed for an author to do, to violate the national law or to violate the contract he has with the publisher? In fact, it's very clear. Mm-hmm. The law is stronger than the contract. So the law is stating, if the publishers in this contract is saying the opposite, for example, asking for an embargo of 5 years, for example, then this text in this sentence in the contract is not written, doesn't exist. Mm-hmm. Doesn't exist, even if a foreign publisher. That means that the researcher is completely lawful, it's fully legal to respect the embargo coming from the law and not coming from the publisher. If a publisher would say the opposite, the publisher would be
illegal. It's a strong, it's very strong. But of course, if the publisher is agreeing with a 0 month embargo, or if you have a fully open access publisher, of course, there is no need of this law. Mm-hmm. Okay, I have the last question. I think I will rephrase it. The question is, I would like you to know if Marin believes that digital humanities are part of the open access movement. I think the answer is clear because you have managed open edition for some time now, but I would rephrase it as, what are the main challenges in social sciences with regards to the other subject areas? Concerning open access? Yes. Open science. Mm-hmm. Open access is difficult for social sciences and humanities. They are not fully open access, more because they have not so much money. So they are relying on small and medium publishers. And so they are a bit fragile. And so there is a risk of economic uncertainties. So there is a risk. So what we need to do is first provide national or international infrastructures, providing them the digital workflow and the digital visibility, so they don't have to pay to have a platform. And then we have to provide support to have highly trained editors inside the research centers that are publishing journals. A lot of Portuguese-speaking journals are inside Open Edition, the platform mm-hmm. I have created. They are welcome. Mm-hmm. And that doesn't mean they don't need any money to pay the people who are doing the job and the text. Open access is not free. Open access, someone has to pay. So we need to invest a bit of money on this. It's less expensive than Elsevier and so on. But of course, it's difficult to find this money. So the only way to find a solution is to be united again, because it's easier to have one full-time person for three journals than for one. You see, it's less expensive to mutualize the money. But of course, it's not difficult. It's not easy in social sciences and in humanities. Yeah. And there is no PC, it's very difficult to implement that, and we don't like it. Okay, I just wanted to share with you that we had a presentation on open editions in the 2018 conference in Lisbon. So both Portuguese and Brazilian people are aware of this initiative, and indeed we use it, but we have some other players, and namely a Brazilian one, which is also very well known, which is Cielo, of course. Yeah, which is a metro one. Very good. The last thing I would like to say it's that we have received the invitation for the joining the CONOSC network. It was just before the pandemic, and we will join. It's just there are so many initiatives that for small countries is very difficult to be I understand. Just we don't do anything else. We join all of them. So I'd like to thank you very much for your inspirational talk and for being with us during this time. And I hope we can meet in person. So thank you. Thank you for your invitation. Então, terminamos aqui este keynote de encerramento e passamos então à sessão de encerramento. Eloy, tu querias lançar qualquer coisa aí, não é? Exatamente. Eu vejo que ainda temos aqui 195 pessoas, portanto é excelente, ao final de 3 dias de Confoa, e nós gostávamos de receber já o vosso feedback. Nós vamos enviar-vos amanhã ou segunda-feira um questionário sobre a Confoa, mas gostávamos de ter já aqui ao vivo e agora uma vossa reação relativamente à Confoa.
Portanto, eu peço-vos que vão a este site, ao metia.com. Eu presumo que a Raquel ou a Paula estão a colocar agora um link no chat que vocês podem seguir. E também, se, pronto, para aqueles que quiserem, podem eventualmente usar este QR Code, espero que funcione. Portanto, tem três formas de aceder aqui. Portanto, e a ideia é que vocês introduzam três palavras sobre a Confoa. E, portanto, que representem aquilo que é a vossa opinião, aquilo que vocês acharam sobre a Confoa. Portanto, gostávamos de obter o vosso feedback. Já começamos a ter aqui algumas palavras, portanto, podem colocar de uma a três, portanto, eu não, vamos deixar que a coisa vá acontecendo. Portanto, somos muitos, somos 195, portanto, vão todos, contamos com a participação de todos. Mais uma vez, pedi era que também respondessem ao questionário formal que iremos fazer e iremos enviar ou amanhã ou na segunda-feira. E enquanto vocês vão continuando a responder, porque podem, o questionário está ainda disponível, eu acho que podemos, João, podemos ir prosseguindo com a sessão de encerramento. Sim, muito bem. Então eu passo à minha cara colega Bianca Amar para as palavras de encerramento. Bianca. Opa. Uma alegria, quer dizer, uma alegria nada, está acabando. Então, não é uma alegria. Mas é uma alegria termos conseguido realizar essa Confoa, ter tido essa oportunidade, deixa eu fazer propaganda da minha instituição aqui, ter tido a oportunidade de estarmos juntos, ainda que longe. A minha avaliação geral desta Confoa foi uma Confoa de superação de todas as dificuldades que nós vivemos, que todos estamos vivendo ainda, que esperamos que passe o mais rápido possível, mas eu fiquei muito, muito feliz com a qualidade dos trabalhos e, com mais que nada, com a oportunidade de intercâmbio que se abriu uma vez mais, como se abre em todos os anos, entre as pessoas que estão na batalha pela ciência aberta para a adoção de práticas que algumas instituições já vêm adotando, ou seja, para que a gente possa percorrer e intercambiar modelos de boas práticas e modelos de sucesso. Então, para mim foi uma alegria muito grande, eu espero que tanto a comunidade portuguesa como a comunidade brasileira, e aí a comunidade brasileira sabe disso, porque eu estou sempre incentivando a comunidade brasileira a trabalhar em conjunto, e que seguramente ano que vem, gente, vamos nos encontrar, vamos fazer um esforço para que todos que estejamos aqui agora possamos nos encontrar para nos abraçar, para celebrar esses esforços, que são esforços conjuntos, tanto de Portugal como do Brasil, e também, sem esquecer, de Moçambique, e que a gente consiga ser exemplo para o mundo nas práticas da ciência aberta. Há muito trabalho a ser feito, mas eu acredito piamente que juntos somos mais fortes. Então, eu queria agradecer a presença de todos e, principalmente, agradecer à Universidade do Minho, que esteve à frente dessa organização, a todo o pessoal que trabalhou com tanta dedicação para que essa Confoa pudesse ser realizada. Bom, gente, eu espero, de fato, vê-los no ano que vem. Muito obrigada. Muito bem, muito obrigado, Bianca. Seguimos então para as palavras de encerramento da FCT e a representação da FCT está o professor Nuno Rodrigues do Conselho Diretivo. Muito boa tarde, provavelmente ainda bom dia no Brasil. Congratular obviamente os meus
colegas de mesa e da organização, Eloy Rodrigues, Dr. Richard Domingo, com um cumprimento especial por todos os esforços já do Minho na gestão da Confoa, mas também para a Bianca Amaro, para a EBICT, por aquilo que foi o esforço de organização deste excelente evento. Cumprimentar todos os participantes, agradecer aos conferencistas pela participação ativa que tiveram aqui durante estes três dias, partilha de conhecimento e visão sobre aquilo que é o desenvolvimento da ciência aberta e que tanto trabalho ainda precisa. Congratular os autores pelas excelentes comunicações, pois no fundo eles são também a alma desta conferência. Apenas umas breves palavras naquilo que é a prioridade da ciência aberta para a FCT e alguns contributos que temos vindo a fazer, ou pelo menos que tem sido aqui o nosso esforço de contribuir para este desenvolvimento da ciência aberta. Vamos trabalhar agora de forma bastante próxima com a nova Associação EOS, que foi lançada a nível da União Europeia, onde tem um conjunto de prioridades que vamos trabalhar diretamente, obviamente, e promover as instituições portuguesas e aquilo que vão ser a dimensão e a rede de interface da FCT para alinhar com aquilo que são os objetivos desta associação e das oportunidades que se avizinham a nível da União Europeia. Também no domínio dos dados de investigação, aquilo que foi, que tem sido a implementação do plano estratégico de dados de investigação, que é também abordado e discutido anualmente no fórum GDI. Também um desenvolvimento, uma novidade que tivemos este ano, que foi no financiamento de projetos de investigação de ciências dos dados aplicada à administração pública, onde pela primeira vez a FCT lançou uma call, onde um formulário, havia uma dimensão para os investigadores colocarem nas suas propostas, que era um plano de gestão de dados, e eram valorizados por esse plano de gestão de dados. A experiência foi bastante enriquecedora, julgo que aprendemos bastante, e é sem dúvida alguma algo que pretendemos alargar a todos os domínios de financiamento da FCT. E também um conjunto de ferramentas que vão ser desenvolvidas, em particular pela unidade FCCN, e que até ao final deste ano e princípio do próximo estarão disponíveis para toda a comunidade e numa ótica de colaboração e de desenvolvimento conjunto, podemos vir a melhorar sempre aquilo que também são os serviços prestados pela FCT à comunidade científica e de inovação nacional e trocar boas práticas com os nossos colegas do Brasil e de Moçambique. Numa perspectiva um bocadinho mais alargada, não apenas de domínio de investigação, e agora passando para o meu chapéu de coordenador-geral do INCODE, que é a Iniciativa Nacional para as Competências Digitais, destacar também a importantíssima relevância da ciência aberta naquilo que é o desenvolvimento da computação avançada em todas as suas dimensões, na estratégia de inteligência artificial e naquilo que será muito brevemente apresentado em Portugal, a estratégia de dados abertos, que vai para além da componente de investigação, mas que obviamente a componente de investigação é absolutamente fundamental, até porque a distinção entre aquilo que são dados de investigação ou não são, não é obviamente clara, e tudo que sejam dados de qualidade são produto e recursos relevantes para se fazer investigação. A pandemia trouxe obviamente desafios grandes a todos os setores da sociedade, a Confoa não foi alheia também a estes desafios, no entanto trouxe também algumas oportunidades, parece-me, tendo possibilitado uma participação de muitas pessoas que se calhar de outra forma não poderiam participar e trocar ideias como foi possível neste meio digital, nomeadamente para os nossos colegas do Brasil e de Moçambique. Acho que a conferência estes três dias deu para perceber o quão vibrante esta comunidade e os temas que foram apresentados são bastante atuais e problemas bastante relevantes, nomeadamente para este contexto de pandemia, onde todos sabemos a questão dos dados, nomeadamente ligados à saúde e à própria doença, foram uma das prioridades, não só a nível europeu, mas também a nível nacional, e estou certo que um pouco por todo o mundo, e deu para perceber e colocar uma tónica maior ainda nesta relevância dos dados e também da ciência aberta, que depois faz uso deles. Estou convencido também que se assistiu a um abraçar gradual daquilo que são os temas da ciência aberta, ou seja, o discurso típico que se centrava mais no acesso aberto, devemos finalmente um alargar, obviamente também começam a aparecer condições para podermos alargar a outros domínios da ciência aberta, que não apenas o acesso aberto, é de congratular que a Confoa esteja a fazer e até a liderar esse caminho, muito embora ele define e crie novos desafios e responsabilidades, mas que eu estou certo que em conjunto e com esta comunidade vamos conseguir ultrapassá-los, discuti-los e encontrar formas de em conjunto
virmos a concretizar resultados relevantes para o avanço da ciência aberta. Obviamente estamos sempre abertos a contribuições e sugestões daquilo que a gente possa melhorar neste evento, e gostaria de terminar com um agradecimento muito, muito especial, a edição deste ano em Portugal, ainda que em modelo virtual, à equipa da FCT, que fez um esforço tremendo de reorganizar tudo neste modelo, e também à equipa da Universidade do Minho, que foi, desde o primeiro dia, um parceiro fundamental para conseguirmos concretizar aquilo que foi o evento destes últimos 3 dias. Muito obrigado e espero que a ciência aberta continue a crescer e afirmar-se como tem que ser naquela que é a visão, pelo menos a minha visão, e de muitos da ciência e da produção e da produtividade da ciência para a humanidade. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, resta-nos agora a ouvir as palavras do Eloy. Eloy, força. Muito obrigado, João. É com um sentimento agridoce que falo agora. Pronto. Agri porque a Confoa está a acabar e já deixa soldados. Aliás, eu já vi uma das respostas no Word, ali, exatamente, é que já há soldados da Confoa de 2020. E doce porque vamos poder descansar, eu e aqui a equipa do Domínio, vamos poder descansar mais um bocadinho, que não muito, porque já temos aí muitos outros desafios e outros eventos neste mês de outubro, que vai ser um bocadinho frenético. Mas queria começar por agradecer a participação de todos, aos autores dos trabalhos. Acho que a Confoa foi uma Confoa à semelhança das anteriores, onde foram apresentados trabalhos de relevância, e, portanto, desse ponto de vista também estamos muito satisfeitos. Agradecer a participação de todos e também, já falarei um bocadinho sobre isso, a Confoa deste ano foi bastante participada, portanto, a ameaça que foi a pandemia e o temos que fazer a Confoa neste formato online, transformou-se numa oportunidade, provavelmente, de chegar a mais gente. Mas queria também começar por obviamente, agradecer aqui aos companheiros de jornada, aos parceiros de sempre na organização, à equipa do IBICT, com capitaneada pela Bianca Amaro, mas a todos os outros, mas obviamente um cumprimento e um agradecimento extensível a todos os outros colegas que fazem parte da comissão organizadora, à equipa, obviamente, também à equipa da FCT, também liderada pelo João Moreira, mas também aos outros colegas que participam na comissão organizadora e os outros que deram suporte também aqui na infraestrutura para a realização da conferência, mas também sem esquecer os colegas de Moçambique que têm vindo a acompanhar a organização da Confoa, portanto, o Horácio Zimba e a Aidat Moussagem, portanto, também uma palavra de agradecimento para eles, pelo seu interesse e pela sua participação, e, portanto, e estou certo, que vamos ter cada vez mais esta dimensão lusófona da Confoa. Mas, obviamente, nesta parte dos agradecimentos, vão-me permitir que os últimos sejam os primeiros. Um agradecimento especial aqui à equipa da Universidade do Minho, a toda a equipa do Gabinete de Projetos de Ciência Aberta, mas em muito particular às pessoas que fazem parte da comissão organizadora, o José Carvalho e a Raquel Truta, que já têm, muita rodagem e já têm muita experiência na Confoa, mas que são provavelmente essenciais no sucesso da Confoa. E este ano tivemos aqui um reforço muito importante também, a Paula Moura, que fez a rodagem da Confoa este ano em circunstâncias muito, muito especiais. E, portanto, aos três, o meu profundo agradecimento, porque acho eu as palavras que recebemos hoje, que nos alegram certamente muito, não seriam possíveis sem o vosso esforço e sem a vossa dedicação. Portanto, muito obrigado. A Confoa deste ano foi claramente um desafio. Nós começamos, eu estive hoje a ver, fizemos a primeira reunião da comissão organizadora no dia 4 de novembro de 2019, ou seja, um mês depois de acabarmos a Confoa de Manaus, fizemos a primeira reunião, formal, já tínhamos falado antes, para organizar esta conferência. Organizamos tudo para ser presencial de novembro a março. E em março, obviamente, tivemos numa reunião no final de março, tomar a decisão de mudar a Confoa para online. Já tínhamos coisas prontas, aliás, já tínhamos até alguns materiais prontos para a Confoa presencial e, portanto, tivemos que nos converter. Mas acho que o fizemos com sucesso, também com apoiados nesta comunidade muito vibrante e muito empenhada que a Confoa já conseguiu criar. E, portanto, acho que a Confoa foi, de facto, um sucesso. Nós tivemos
quase 100 trabalhos apresentados, 98. Eu espero que esta tenha sido a primeira e a última com FOA no formato online, mas isto é uma reflexão que faço já e que partilho já com os meus colegas da Comissão Organizadora. Se tivermos que repetir o formato online, provavelmente temos que ser menos ambiciosos no número de trabalho ou então alargar o número de dias da Confoa, porque nós todos sentimos que foi quase uma missão impossível gerirmos os tempos que tínhamos, porque nós fizemos uma Confoa, em termos de conteúdo igual, uma Confoa presencial neste formato, em três tardes, não é? E com a diferença horária entre Portugal e Brasil, não é fácil, mas parabéns, conseguimos. E depois tivemos uma participação também muito interessante, no primeiro dia, na conferência. Isto não são dados ainda finais, nós não os vamos recolher, mas contamos nós que em simultâneo tiveram 277 pessoas na conferência da Amy Brand. Tivemos mais de 2 mil pessoas alcançadas no Facebook. Tivemos a transmitir essa conferência na altura. Ontem chegamos a ter 280 pessoas em simultâneo, quando decorriam as sessões de Pesca e Cuxa, e hoje contei eu um pouco mais de 260 pessoas. E, portanto, também desse ponto de vista, eu acho também aqui já uma reflexão para os meus colegas da Comissão Organizadora, eu acho que também, provavelmente, todos queremos e vamos fazer uma Confoa presencial no próximo ano, mas talvez devemos deixar uma janela aberta para alguma participação remota, porque isso vai potenciar a participação das pessoas, portanto, é algo que nós certamente teremos que refletir. Portanto, a Confoa 2020 terminou. Viva a Confoa e viva a Confoa 2021. Exatamente. A pandemia teima em ficar, mas a vida continua, o mundo continua a avançar. E, portanto, nós temos que organizar a próxima Confoa e, neste momento, vamos então anunciar o local da próxima Confoa, e eu pedia o Eloy que vai fazer esse anúncio. E, com grande surpresa vossa, a Confoa de 2021 vai ser aqui no Minho. Eu prometo que é a última tentativa que fizermos, porque se houver pandemia para o ano e não conseguimos fazer, portanto, a Confoa vai para o outro lado, porque isso é sinal que nós estamos aqui a dar algum mal olhado, algum azar. Mas nós ficamos com muita pena, partir-se do coração, quando em março tivemos que decidir não fazer a Confoa aqui presencialmente e fazê-la online. E, portanto, celebramos os 10 anos da Confoa, mas não da forma como queríamos fazer e como tínhamos planeado fazer. E, portanto, vamos tentar fazer mais uma vez a Confoa aqui no próximo ano, no dia 13 a 15 de outubro. E depois, já agora, nós no primeiro dia, na sessão da abertura do primeiro dia, tivemos ainda mais uma razão, aliás, a razão fundamental para fazermos a Confoa aqui no próximo ano, é porque nós temos que entregar os prémios. E, portanto, e para entregar os prémios do desafio da Confoa, isto não dá jeito nenhum andar com as frigideiras de Braga ou com as tortas de Guimarães num avião ou num comboio ou de um lado para o outro. Portanto, elas têm que ser entregues aqui e consumidas aqui. E, portanto, está prometido, foi prometido, temos os três vencedores e, portanto, e estes são os prémios que nós anunciamos e, portanto, contamos com todos vós no próximo ano, numa Confoa que queremos mais uma vez, que queremos presencial, queremos uma grande participação dos colegas de Portugal, mas também dos colegas do Brasil. Também espero que, entretanto, a nossa esperança é que também com a ciência aberta possamos enfrentar e avançar no combate à pandemia, aliás, como está a acontecer. Aliás, é muito curioso, é uma reflexão que tenho feito e, aliás, já agora aproveito para dizer, nós estamos a preparar um livro aqui da Universidade de Minho sobre a pandemia, que vai ter um capítulo exatamente sobre a ciência aberta na pandemia, que eu estou a acabar de escrever. E é muito interessante perceber o que é que aconteceu neste período. É que neste período os investigadores não se preocuparam com o fator de impacto da revista onde publicaram, não se preocuparam com um conjunto de coisas, preocuparam-se em fazer ciência, investigação e desenvolvimento útil para a sociedade. E provavelmente isto que era, digamos, que foi uma situação anormal, e eu detesto mais uma vez a palavra do novo normal, mas eu penso que seria bom que se tornasse a nova normalidade. E com os avanços que estão a existir com relativamente ao desenvolvimento de vacinas, portanto, nós esperamos que durante o primeiro semestre do próximo ano muitos de nós consigamos levar uma vacina, que muitos de nós consigamos começar a ter condições também para começar a viajar e, portanto, e que nos possamos encontrar aqui em Braga, mas mais uma vez vamos também provavelmente não abandonar a possibilidade de
de fazer a Confoa também num formato híbrido em que possamos permitir a participação de pessoas remotamente. Portanto, para terminar... Antes de encerrarmos, se calhar poderias partilhar connosco... Exatamente. Porque alterei a ordem, desculpa. Estava mais que depois, exatamente. Era antes do anúncio, mas eu esqueci, mas não tem problema. Isto é o resultado. Tivemos 92 respostas, ainda falta muita gente, ainda podem responder, nós vamos depois partilhar também isto, mas já agora, e depois também convido aqui o João e a Bianca, se quiserem aqui comentar, há claramente aqui algumas palavras que saltam. Para além, obviamente, da ciência aberta, a questão do conhecimento e da partilha e da aprendizagem, acho que são exatamente aqui dois alguns conceitos que claramente saltam daqui e, portanto, e que resultam desta nossa experiência da Confoa. E, mais uma vez, podem ainda, durante os próximos minutos, 10 ou 15 minutos, continuar a responder, pelo menos para a gente atingir as 100 participações aqui neste ordem. Não sei se João e Bianca se querem... O único comentário que eu faço, e só para acrescentar aquilo que tu disseste, é para reforçar a dimensão pessoal, porque diz agora saiu do sítio, mas é maravilhoso, e o que as pessoas falam do contacto, e na verdade a minha experiência é que eu sinto algum reconforto em ver-vos a vocês ainda que remotamente e em ter a possibilidade de estarmos a conversar como sempre fazemos ainda remotamente. Acho que não é a mesma coisa, mas é reconfortante, e a Confoa também tem uma dimensão pessoal muito forte. Eu quero falar assim, eu gostaria de evocar um tradicional grito de guerra a todos os brasileiros quando as Confoas se realizam em Portugal. Então, a palavra de guerra brasileirada é: vamos invadir Braga, ok? Todo mundo fazendo um cofrinho para poder ir para Braga o ano que vem. Espero contar com todos vocês lá, ok? O mote é: vamos invadir Braga. Muito bem. Só me resta mais uma vez agradecer e esperar por vós aqui em Braga no próximo ano, de 13 a 15 de outubro, para além de teremos muitas coisas boas, incluindo estas maravilhas doces e salgadas, portanto, que, para além de quem ganha o prémio, as outras pessoas também vão poder experimentar, obviamente.